Bom dia para o senhor, bom dia para a senhora, bom dia para quem for da sua família. Uma série nova aqui no canal. Não uma série longa, mas acho que bem legal. A gente decidiu fazer a nova raid, não tão nova assim, né? A Queda do Rei, em três, né? Eu, o Zoras e o Carlos, o burro vem na frente. E a gente gravou. A gente começou na brincadeira, não tinha o que fazer. E vamos ver o que que dá. E acabou indo, né? A gente fez então, o Gorote porque fazer as feiticeiras é impossível em três. Então, eu vou passar umas dicas aqui de como que a gente fez durante a série, cada passo, né, da raid. E isso serve para você que nunca fez a raid, tá aí com luz baixa, e o pessoal fala, nem no normal te aceitam, falam, não, porra, você precisa ter tal nível de luz, o pessoal não quer fazer com você. Mostra esse vídeo para eles que, porra, a gente tá fazendo em três aqui no normal e a gente vai fazer no hard logo logo. A gente vai tentar também fazer a mesma coisa no hard pra quebrar esse negócio de que não pode levar a gente sem toque da maldade, sem tal arma pra raid, ok? Então, essa primeira parte ela é bem simples, né? É de pegar as relíquias ali. Como a gente tá em três, eu fui pra direita, o Zoras foi pra esquerda e o Carlos ficou no meio. Só que aí tem o problema, né? Como eu venho sozinho, não tem como eu limpar, quer dizer, não tem alguém para limpar os bichos para mim e quebrar a porta, essa primeira porta aqui. Então o que que eu faço? Eu pego a relíquia e solto. Mato os bichos, quebro a minha porta. Quando eu venho aqui pro meio, já tá limpo, né? O Carlos aqui nessa demorou, mas depois foi suave, limpou bem rápido. E a gente coloca ali, a relíquia. Então é isso. Agora vai dar para ver melhor, né? A gente vai cada um pro canto, não precisa se preocupar com esses bichos porque tem tempo e vai. Então o Carlos ali fica tomando conta do meio, os bichinhos que sobraram e ele quebra a primeira porta ali, a primeira barreira, né? Estão vendo aí, ó? Pegou a relíquia, soltou, vai spawnar os cabais, vamos falar em português bonito. E aí você mata numa boa, mata os de baixo, mata os de cima. Quebra a porta e volta. É bem simples, dá para fazer tranquilo, não tem segredo, tá? O pessoal geralmente vem acompanhado, né, com mais dois daqui, ou um, mais um, e fica dois lá em cima, enfim. Cada um tem seu jeito, esse aqui é o que a gente decidiu e achou melhor para fazer em três. Eu vou deixar o vídeo acelerado aqui e até o final, para vocês verem tudo sem corte. Só vou dar uma aceleradinha para não ficar tão comprido o vídeo. Amanhã já vai sair o Glifo e acho que o Bélico, tá? Dependendo do meu tempo aqui que eu tiver para editar os vídeos. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado pelo apoio de vocês e um abraço.